Então, pessoal, o que que acontece? Aqui tinha muita cola, pessoal. Aqui colaram o ímã, esse ímã aqui não é colado, certo? E aí a cola encheu de cola ali, ó, por isso que travou o parafuso. Então agora nós já removemos e vamos seguir o baile aí, certo? E esse outro aqui, pessoal, vocês observem o seguinte. Esse parafuso ele tá reto, esse outro ele tá torto. Por que que ele tá torto? Exatamente pela mesma questão. Se vocês observar, tá obstruído de cola ali, ó. Então o parafuso está atravessado. Por que que foi colocado outro parafuso? Porque colocaram um parafuso soberba. Esse parafuso soberba, ele é um parafuso específico para madeira, não para metal, certo? Esse é a rosca milimétrica para esse tipo de aplicação aqui. Agora a gente vai limpar esse compartimento para poder instalar o último ímã aí, certo? Tá, pessoal, agora olha para vocês verem. Vamos ver se ele foca aqui. Agora focou. Esse tolete aí é tudo cola que estava ali dentro, certo, pessoal? Isso não vai cola, correto? Sempre quando você for mexer com imã, sempre utilize óculos de proteção. Jamais mexa com imã sem óculos de proteção aí. Então agora vocês observem o seguinte, ó. Agora a gente vai colocar ele no lugar, só para vocês verem ele aqui, ó. Ó, olha para vocês verem, o ângulo está exato de ambos os parafusos. Não pode ficar nem torcido, nem mais para um lado. Por isso que todo o ímã tem essa cavidade aqui, exatamente pelo ângulo aqui de ajuste, certo? Porque, como é um círculo, a hora que vai parafusar, o parafuso vai sair atravessado. Os parafusos vão ficar nessa posição assim, certo? Então vamos lá colocar o último ímã. Então, pessoal, colocado já, só vou apertar com essa outra chave e atorar as pontas, cortar todas as pontas. De 8 parafusos, só tinha um parafuso certo. O resto tudo estava errado, com parafuso soberba. Agora a gente vai ajeitar aqui e eu mostro para vocês o final aí. Então, pessoal, já coloquemos os parafusos novos, certo? Agora é só a gente limpar toda essa limalha que fica aqui dentro. Olha aí para vocês verem, ó. Certo? Essa limalha não pode ficar aí. E os parafusos não podem ficar sobrando para frente, ó. Tem que ficar assim, ó. Certo? Senão eu estrupico lá na bobina de ignição. Certo? Então muito obrigado a todos que estiveram conosco até aqui. Tenham todos uma boa noite. Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e fui!